Bonjour! Então, gente, hoje eu vou dar mais uma sugestão de bate e volta de Paris. Nós vamos passear no Château de Chantilly. Vamos lá! E muita gente vai falar: como assim bate e volta? Se você já começou o vídeo aí em Chantilly. Gente, eu vim de carro. De carro você coloca Château de Chantilly no GPS e vai lá. A gente sai aqui no estacionamento do lugar. Então, por isso que eu não filmei o trajeto. Geralmente eu filmo o trajeto quando eu venho de transporte público. Mas dá para chegar de transporte público? Dá, mas é complicado, porque a gente tem que pegar trem e depois pegar um outro transporte quando chega aqui na Gare de Chantilly. Eu já vim nesse château, mas estava muito calor no dia que eu vim, então eu não consegui aproveitar tudo quanto eu gostaria. Então hoje nós voltamos e nós vamos começar o passeio pelos jardins, mas vamos pegar o trenzinho, tá, gente? Vamos lá! Château se trouve décalé par rapport aux deux axes de perspective. À Chantilly, la chasse à cours se pratiquait le plus souvent à cheval. Son nom au poète Théophile de Viau, qui y trouva refuge alors qu'il était condamné à mort pour libertinage au... Esses são cangurus que foram presentes aqui pro château. E pelo visto deu cria, olha quantos! Olha que bonitinha a capelinha. Pena que tá fechada. De 600 mètres, celui de Versailles. Ce sont en fait les eaux de la rivière Nonnet. Passants médiévaux se dressaient encore au milieu des douves. Já fizemos o passeio pelos jardins e agora já está na hora do almoço. Então nós vamos para o restaurante para provar o verdadeiro chantilly. Vamos lá! Aqui você vai ter duas formules. Uma, entrada prato, prato sobremesa por 34 euros. Ou então, as três coisas, entrada prato sobremesa por 38 euros. Eu vou pedir esse mousse de salmão, porque, gente, eu fiquei muito curiosa com esse chantilly salgado. Vou pedir o peixe do dia e a tarte tatin, que acompanha com o chantilly. Bom, chegou a minha entrada e esse daqui, gente, é um chantilly salgado e eu tava louca pra provar isso. Esse negocinho aqui é feito à base de salmão. Bom, vamos ver se é bom. Quem já provou chantilly salgado? É muito gostoso, mas é muito diferente, porque textura chantilly, lógico, mas é doce, é salgado, ele tem um tempero, enfim, é muito bom, hein? Vou acabar a minha entradinha para poder vir o próximo prato. Ah, e deixa aqui embaixo nos comentários se você já provou o tal do chantilly salgado, né? E compartilha a sua experiência com a gente. Bom, esse é meu salmão, embaixo são legumes. Vamos ver se é bom. O peixe é bem gostoso, embaixo é uma espécie de ratatouille, mas, gente, demorou bastante para chegar. A gente está aqui mais ou menos uma hora esperando os pratos para serem servidos. Então, fica a dica, não pode ter pressa quando vier por aqui. Essa é a sobremesa, que é as frutas vermelhas com chantilly, é o choux, né? E a minha é a torta de maçã. Mas as duas estão bonitas.
Acho que a do marido hoje está mais caprichada. As duas sobremesas estavam deliciosas, mas gente, a do marido foi melhor, sabe por quê? Porque a dele veio muito chantilly e a minha só um pouquinho, então por isso que a dele estava mais gostosa, porque eu vou dizer para vocês, esse chantilly, pelo amor de Deus, vale a pena vir de Paris aqui só para comer ele, viu? Fica a dica. É novo aqui no canal? Então já se inscreve, dá um like e não esquece de clicar no sininho, que assim todas as vezes que eu postar vídeo novo, você já recebe. Bom, agora que a gente já almoçou, enfim, vamos entrar no chateau. Vamos lá. Depois de ter sido destruído durante a Revolução Francesa, quem adquiriu o chateau foi Henri d'Orléans, o Duque d'Aumale. Um dos maiores colecionadores de pinturas, objetos de arte, mobiliários, e que, como ele não tinha nenhum herdeiro, deixou todo esse patrimônio para o Instituto de France. Com 8 séculos de história, construído desde a Idade Média até o século XIX por seus vários proprietários, a história do Château de Chantilly está intimamente ligada à história da França. Ele pertenceu a várias dinastias principescas que contribuíram para o seu desenvolvimento ao longo dos séculos. Mas foi o Duque d'Aumale que, ao longo de sua vida, prestou homenagem constante à rica cultura do domínio e aos seus ilustres antecessores, em particular a família Montmorency e Príncipe de Condé. Olha nas escadas o símbolo real, e aqui é o HO que vem de Henri d'Orléans, que era o Duque d'Aumale. Olha esse piso, que espetáculo, tudo em mosaico. E olha esse vaso de bronze, que coisa mais linda. É tudo muito bonito. Aqui a gente percebe uma sala repleta de tapeçarias, como essa daqui. E vejam como elas são enormes. Eles enchiam as salas de tapeçarias para poder aquecer os ambientes. E elas eram feitas para a parede. Reparem, é um desenho que você não pode usar de outra forma, senão ele ficaria de cabeça para baixo. Então ela é para usar na parede mesmo como um quadro. Interessante, né? Olha que coisa linda isso. Cada gaveta dessa é um faqueiro diferente. Lindos, né? Olha a biblioteca, que maravilhosa. Olha o teto, que coisa mais linda. Sensacional. Conhecidos como vitrais profanos, eles contam a história de amor de Psiquê. Bem diferente, porque é monocromático, né? A maioria dos vitrais que a gente vê são bem coloridos. Aí
aí o chateau lindo e maravilhoso. E essa vista que tira o fôlego da gente, fala sério. Estão gostando do chateau? Deixa aqui embaixo nos comentários o que, que vocês estão achando desse lugar incrível. E se vocês gostam de vídeos como esse, curte bastante, compartilha nas redes sociais. Esse lugar luxuoso era a entrada dos grandes apartamentos do Príncipe de Condé. Os seus painéis brancos e dourados é característico do início do estilo rococó. A marcenaria foi executada pelo arquiteto Jean-Albert para Luís Henri de Bourbon, o sétimo Príncipe de Condé, ministro de Luís XV. Chique, não? Olha que interessante o detalhe da fechadura. Bem diferente. Aqui é o cabinet, provavelmente era o escritório do Príncipe de Condé. E olha a vista que o moço tinha. Esse espetáculo de sala é a Galeria das Batalhas e cada quadro desse está mostrando uma batalha diferente, mas em ordem cronológica. Então é muito bonito e muito cheio de detalhezinhos também. Bom, a parte da manhã a gente tirou para fazer o passeio de trenzinho, que ele vai até lá embaixo, para a gente olhar toda essa parte dos jardins, mas eu vou ter que voltar lá. Sabe por quê? Que um daqueles lugares ali no meio serve aquele famoso chantilly. É, gente, imagine vocês que foi criado aqui nesse chateau, aquela delícia que se chama chantilly. Foi criado no século 18. Não vai ter jeito. Vamos ter que ir lá provar. E lá, pelo menos, eu vou tentar tomar um café com chantilly, que eu amo. E vamos ver, né, se é bom mesmo. Enfim, vamos lá, porque eu vou ter que caminhar mais um pouquinho. Para entrar no chateau custou 17 euros e para andar no trenzinho custou 8 euros. Depois de 20 minutos de caminhada, a gente chega nesse complexo dessas casinhas da Idade Média. Em uma delas tem um restaurante, que é onde foi inventado o chantilly. Olha isso, gente. O berço do creme chantilly. Vamos ver quanto que vai custar um café com chantilly, que é isso que eu vim aqui para tomar. O pequeno custa R$3,90, desculpa. E o grande, R$5,60. Vamos provar, né? Só para vocês saberem. O preço do menu para almoçar aqui é igual ao outro lá dentro do chateau, viu, gente? 39 euros, quer dizer, tanto aqui quanto lá, vai gastar para comer uns 40 euros por pessoa e sem a bebida. Ah, uma coisa bem importante, ó. Ele abre todo dia, mas de março a novembro. Ou seja, nos meses do frio mesmo,
Não tem como vir tomar o café com chantilly nesse lugar. Fica a dica. Uma dica legal. Quando a gente fez o passeio de trenzinho, o trem parou aqui e o rapaz falou: vocês querem almoçar aqui? Vocês podem descer e daqui uma hora ou duas que o próximo trem passar, vocês podem pegar e vão deixar vocês na frente do chateau. Então tá aí uma ótima dica. Se você for vir para fazer o passeio de trem, faz isso, já desce aqui, porque é bem longe, gente. Eu demorei uns 20 minutos de ir lá aqui. E enfim, é um jardim que você se perde fácil também, não é um lugar que você acha assim rapidinho. Então fica a dica, se pegar o trenzinho, já desce aqui, toma o seu cafezinho com chantilly, pode almoçar se quiser, e depois você faz o chateau e, bom, continua o seu passeio. Ai, gente, olha isso. Será? Vamos provar? Oh. Vamos ver se é bom. Ai, gente, não dá nem pra falar. É maravilhoso. Pelo amor de Deus. Nem preciso falar que tá aprovado. Eu vou ficar por aqui, tá, gente? Muito obrigado por ter assistido o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curta o canal. Não esqueçam de compartilhar nas redes sociais. Isso é muito importante. E se um dia você for a Paris e quiser passear comigo, é só entrar no meu site. Esse que eu vou deixar aqui embaixo. Lá tem todas as informações. Muito obrigada por ter assistido o meu vídeo. Até a próxima aventura! Au revoir!